Estamos de volta com a nossa série de vídeos aqui no nosso canal do YouTube da BCB Cenepol. É o Mesa Cenepol para vocês, com várias receitas deliciosas, maravilhosas e fáceis de fazer, né? Com algumas dicas que a gente vai dando durante ali a preparação, que são importantes, que às vezes as donas de casa não sabem, né? Os donos de casa também. Aqui do meu lado, sempre com a gente, o Elvis de Andrade, né? Vida Caipira. Vida Caipira. Eu gosto desse sotaque dele, me lembra nosso povo lá, interior paulista. Vida Caipira, é assim que fala, tá? Vida Caipira. E olha, agora a gente vai fazer pra vocês, vê se vocês adivinham, rico em ácido fólico, rico em todo o complexo B, vitaminas A, vitamina C, muitas vezes indicado como remédio para quem tem anemia. De qual corte estou falando? Do fígado. Fígado. Há controvérsias, mas é uma iguaria, gente. Acebolado com jiló. Em Minas se come muito com jiló, com jiló, né? Com fígado acebolado com jiló. Então a gente muito vai bom fazer para vocês. Pode ser um aperitivo, pode ser servido no almoço, no jantar, sim, na hora que sim quiser, vai bem e é saudável, né? Sim, sim. Vamos lá, então. Elvis. Estamos aqui. Você gosta de fígado? Adoro. Muito bom. Olha aí, gente, ó. Vamos fazer os cortes. A gente já corta, né? Lá, nosso, já pede no açougue o bife assim, né? Isso. A gente pede fininho. E aí a gente em casa, ou você pode pôr açougueiro lá, já cortar em tirinhas, ou em casa a gente faz os pequenos cortes. Que seria isso daqui, ó. É uma isca mesmo. É uma isca. Uma dúvida que eu tenho. Essa membraninha dele aqui, você tem que tirar? Então, isso tira quando ele tá a peça toda, né? Daí a gente tira. Quando ele vem aqui, isso. Quando ele tá em bife fininho assim, não tem necessidade de tirar. Pode manter assim mesmo. Certinho. Manda bala, então. Ó. Gente, ele tá vermelhinho, bonitinho. Fresquinho. Para quem não sabe, né, também pode ser consumido marinado, né? Sim, sim. Como é que a gente faz a marinada? Enquanto você corta aí, ensina outra coisa, outra dica. Você vai fazendo o quê? Você vai pegar um limão, um pouquinho de sal, um pouquinho de... Pode ser orégano, pode ser a pimenta do reino. E deixa ele de um dia para o outro, para ele pegar um pouquinho mais tempero. Fica maravilhoso. A marinada, na verdade, ela... Cozinha, ela na cozinha. Acidez, isso, o limão produto, vai dar uma, né, cozida nele de leve, né? E come daquele jeito. Com certeza. Ó, bom, hein? É um alimento também muito importante. Todo mundo que tá em casa, né? Quase todo mundo tem pet, né? Quase todo mundo. E tem uma doença, né? Que é erliquiose. A erliquiose, ela é altamente contagiosa. É um problema mesmo atual, né? E quando o animalzinho está em tratamento, os veterinários recomendam para dar fígado só ferventado, triturado, que ajuda muito na recuperação das hemoglobinas dos animais, né? Então, se faz bem para um animal doente, não vai fazer bem para a gente? Claro que faz bem. E a nossa websérie Cenepol na Mesa é para isso, é para estimular as pessoas a consumirem mais carne, consumirem os nobres produtos que vem, né, lá da pecuária, lá do pasto até o seu prato. Você sempre comeu carne? Sempre. Sempre amei carne. Pra mim é a melhor proteína. Carne bovina? Carne bovina, carne suína, mas a carne bovina é melhor. Eu posso acender o fogo pra você? Pode, por favor. Você acha que nos dias de hoje, Elvis, as pessoas que cozinham em casa, elas já sabem preparar melhor os alimentos, fazer a cocção? Sim, mas é sempre bom a gente dar uma reforçada pro pessoal, né? Mostrar o ponto da carne, o melhor ponto. Que o fígado, ele pode ser comido tanto cru, que muita gente bate, feito um, tipo um suco que os médicos recomendam, quando a anemia está muito agressiva na pessoa. E depois vem a parte feita pela cocção, que daí é feita... fritando ele, né? Cozinhando ele. No caso, a gente vai fazer hoje o bife, o bife de fígado acebolado. Acebolado, como um petisco. É a isca de fígado, isso, né? Não é o bife. Vamos trocar de lugar agora. Libera o fogão pra você. A gente vai levar... Vai usar um fio de azeite. Vamos pôr aí um fiozão de azeite, viu, gente? Não é só um fiozinho, não. De azeite.
Aí, a gente vai usar o alho. Alho é muito bom. O alho dá um sabor diferenciado. Se a gente estiver falando, então, de imunidade, pessoal... Ó. Aí, né? Olha o cheiro que já sobe. Alimentos, é... Eles são, né, de alguma forma... De várias formas, eles preservam a nossa saúde, mantêm o nosso estado, né, de saúde em dia. Então, se alimentar na hora certa, se alimentar de coisas saudáveis é muito importante. Sim. Elvis, uma pergunta. Quanto maior a frigideira, mais o espaço onde a carne vai pegar ali, o alimento. Isso. Bem quente? Bem quente. Bem quente. Não satura o azeite? Não. Ó. Aqui a gente dá uma leve dourada no alho. Pode ver que o cheirinho já mudou. Uhum. E aí a gente já vai entrar com o fígado. Como a gente fez o alho bem trituradinho, então ele começa a queimar, a dourar rapidinho. Então, ó, ele já tá num ponto legal aqui que dá pra já colocar o fígado, certo? Vamos certinho. Lá? Rapidinho já fica pronto, viu? É um prato rápido. Eu vou ficar aqui de subchef também, viu? Isso, ó. Te auxiliando. Pode ver, ó. Ele começa a tomar cor rapidinho já, ó. Ele é um prato muito rápido de ser feito, de ser preparado. Eu tenho um problema com o fígado. Quando eu vou fazer, ele fica borrachudo. Borrachudo, né? Qual que é o truque? Então, a gente vai ter que achar o ponto certo da cocção aqui. E cada um tem o seu ponto. Às vezes a pessoa gosta mais passado, menos, ao ponto. Aqui, como a gente vai fazer para petisco, então eu vou deixar ele bem passadinho. Aí ele desmancha. Que vai entrar com a cebola só na hora que ele estiver bem frito. Isso, ó. Agora eu vou pegar a espátula, que é mais prático pra gente trabalhar com ele aqui, ó. Pra vocês verem. Pode ver, ó. Ó como ele já mudou a cor. Tá vendo? É muito rápido. Entendeu? Então, ele se torna um prato bem prático. É difícil uma coisa desse trabalho de ficar acompanhando receitas. É. Esperar pra comer. Então. Olha o cheiro. Escuta o cheiro, gente. Eu tô escutando, olhando, sentindo, né, o cheiro. Escuta esse cheiro. E olha a cor. Então, olha a cor como mudou. Olha isso. Isso tudo, né, gente, é pra falar pra vocês também, né, sempre passar uma mensagem. A gente passou aí praticamente o ano, né, o pessoal, a carne tá cara, a carne tá cara. Não, é questão de mercado. Sim. Questão de mercado. O mundo passou a exportar muito mais carne do Brasil. Obviamente, o preço interno nosso, ele sobe, né? Mas outro dia eu vi um criador falando isso. Quanto tempo demora para você produzir um quilo de carne? Né? Seria a mãe, a gestação, a criação do bezerro, do novilho, né? Para chegar a 2 anos e ir realmente para o abate. E quanto tempo demora para você produzir 1 quilo de alface? Tenta comprar 1 quilo de alface. Um pé de alface vai estar uns 7 reais. Hoje é uns 7 reais. Para dar 1 quilo vai ter que ter uns 3 pés de alface? Isso. Você não, até mais. Mais? Mais. 5? É. 35 reais 1 quilo de alface. Então. O alface você produz em quanto tempo? Ah. 3 meses. É. Três meses. Você se alimenta, fica... Tem uma boa sustentação, uma boa nutrição quando não. Você come 1 quilo de alface? Não. Não. E 1 quilo de carne? Nossa. Demais. Então, a proteína assim, não tem igual. Não desmerecendo o alface, que a fibra é extremamente importante, necessária diariamente, mas não adianta ficarem falando, ah, o vilão da cesta básica é a carne. Não tem vilão. Não tem vilão. Aqui tem super-herói. Com certeza. Olha isso. Olha que hora que a gente vai entrar com a cebola? Ah, falta um pouquinho. Nossa. Mais uns 2 minutinhos. Eu não posso nem beliscar. Oh, olha isso. Deus. Olha, ele tá soltando a água dele, ó. Tá vendo? Pode ver que ele tem já... Tem que deixar ele soltar isso. Um pouco, então, a água. É, ele solta um pouquinho a água pra ele fazer a cocção, né? Que é o cozimento.
Não precisa tampar. Não, não precisa tampar. Não, porque ó, ele vai soltar bastante vapor aqui, né? E o líquido vai saindo. É uma beleza, é uma beleza. E vamos falar de carne Cenepol um pouquinho também, né? A gente já veio falando aí nos nossos episódios anteriores. Cenepol, gente, é uma raça que veio, uma raça taurina, né? Que ela pode ser criada, conduzida a pasto. É um diferencial entre as raças taurinas, dessas genéticas. Ele foi um animal que foi criado, selecionado, numa ilha caribenha, a ilha de Saint Croix. E ele é adaptado, bem adaptado ao nosso clima, então ele consegue produzir a campo, né? E às vezes as pessoas perguntam, ah, onde tem carne de Cenepol? Tem algumas marcas, sim, de carne de Cenepol. Existe uma marca, né, de certificada do Cenepol. A gente já falou dela algumas vezes. Mas o Cenepol, ele integra os cruzamentos, o que a gente chama de cruzamento industrial, animais cruzados. Então tem em muitos mercados as carnes embaladas. Tem uma marca, né, de carne que é justamente animais cruzados, né, que entra a genética de taurinos e zebuínos, que é 1953. Então você vai ter esse tipo de carne. O Cenepol está contribuindo com a genética dele nesse tipo de carne que vai chegar de forma nobre, deliciosa à sua mesa. Sim. Vai demorar muito para chegar não, na minha mesa? Não vai não. Ó, agora a gente vai entrar com um pouquinho de sal, certo? Não precisa colocar muito, porque como são iscas, ele pega rápido o sal, ó. Então, vai um pouquinho. E vamos também usar um pouquinho de pimenta do reino. Aqui em Minas a gente usa muito uma bode. Põe uma bodinha. Bodinha no meio. Aqui, ó. Pimentinha do reino, pouquinho, certo? Olha o cheiro disso. Ele manda eu olhar o cheiro toda hora. Olha isso. Não dá pra olhar o cheiro. Não dá. Dá pra absorver. Olha que delícia. Cheirar o cheiro. E agora a gente pode já entrar com a cebola. Rodelas de cebola roxa. Olha, quem quiser acompanhar as redes sociais do Cenepol, vocês procurem nosso perfil, né? Cenepol, tem o canal do YouTube ABCB Cenepol, nosso perfil nas redes, nosso canal do YouTube, o meu querido parceiro cozinheiro churrasqueiro, vocês vão ver aí do show do churrasco. A gente tem, né, algumas postagens anteriores do mega encontro Cenepol 2022 que o Elvis fez uma costela de comer rezando. Vai lá e dá uma olhada. Não teve quem não babou naquilo, hein? O pessoal amou, né? Derreteu. É, eu desviei o assunto e voltar pra cá. Então, o Elvis é, perfil dele, Vida Caipira. Elvis Vida Caipira. Elvis Vida Caipira. Enquanto isso que eu tô aqui, né? O negócio tá ficando pronto. Sente esse cheiro, olha aí só. Olha. Qual a diferença da cebola roxa e da cebola branca? A cebola roxa, ela é mais suave um pouco, né? Ah, é? Ela é um pouco mais suave. Eu achava o contrário. Não, não. Eu acho ela bem mais suave. Ela dá um sabor diferenciado. Ah, preciso usar mais. É, é muito boa. Aqui a gente já tá num ponto bacana que já dá pra ser servido. Ó. Pode ver, ó. Ele fez a cocção dele. E ele já tá começando a tomar uma coloração mais escura, né? Ele tá ficando bem frito já. Então vamos lá, ó. Vamos colocar aqui, ó. Esse aqui é pra apresentadora que vos fala. Olha lá. Eu tava esperando mais um pouquinho. Olha lá, vamos mais, ó. Pois eu te vindo. Olha que coisa linda. Tá lindo mesmo. E aqui eu já posso desligar o fogo, porque eu já tenho ele num ponto... perfeito. O seu cheiro de vinho. Você viu que maravilhoso que fica? E tá macio. Tá macio?
Eu não botei fé. Olha lá. Eu amo. Muito bom, né? Olha, aqui, gente, uma cervejinha bem, né? Nossa. Aquela cachaça que você trouxe. Aquela cachaça fica perfeita. Só um minuto. Olha essa cachaça, que coisa linda. Olha a apresentação e olha a cor dessa cachaça. O que, que é isso, vergateza? Márcia, essa cachaça é feita na cidade vizinha da minha cidade. Ela foi feita em parceria com César e Paulinho. E ela é feita na fábrica de um grande amigo meu, seu Jacques Fornazeiro. E ele me dá ela pra gente apresentar pro pessoal, dar de degustação. Mas de onde ela é esse chama, nome? Esse nome é vergateza. É uma raiz. Eles falam lá que ela é muito afrodisíaca. Então, imagina, né? Com esse fígado fica divino. Olha isso. Olha a cor disso, gente. Olha isso. Vergateza. É forte. Não é forte, ela é macia. Boa. Boa? Boa. Pessoal, uma semana de trabalho ralando aqui a gente merece, né? Sensacional. Maravilhoso. Quer que eu faça um pra você? Eu quero. Parabéns, viu? Maravilhoso. No ponto, macia e um tempero simples e perfeito. Ficou bom. Obrigada. Mesa Cenepol.